O nosso trabalho, ele abrange todo o estado, né? O nosso atendimento é de segunda a sexta, das 9 ao meio-dia e da 1 às 18. E o nosso trabalho é em prol da educação, né? Onde a gente faz um trabalho forte de divulgação, palestras. Essa é a nossa função quanto informadores, sensibilizadores, né, da causa da saúde da mama. Nós também fizemos um trabalho de reabilitação, onde a gente acolhe mulheres que estão passando pelo câncer de mama, dentro da área da psicologia, onde a gente atende elas individual e em grupo. Nutrição, a gente atende também pacientes individual e em grupo. A parte jurídica, onde a gente consegue dar esse suporte para elas da questão do que é direito, tanto em medicação, quanto aposentadorias, licença-saúde, enfim, situações em que a mulher precisa desse suporte e nós estamos aqui, então, para fazer esse trabalho. Todo esse trabalho é gratuito, né? A gente também tem um banco de perucas, que a gente recebe doações de perucas, tanto de cabelo natural quanto de sintético. Enfim, as pessoas que querem fazer a doação, liguem para cá que a gente informa melhor. E a gente tem vários exemplos de mulheres que conseguiram vencer o câncer de mama. E aqui no Instituto a gente vai conversar agora com a Mônica, ela que é uma vitoriosa. Como vocês são chamadas, né, Mônica? Depois que vencem o câncer de mama, é isso? Isso, é um título que é dado, né? Eu acho que carinhosamente de vitoriosas, porque eu acho que a gente não deixa de ser, né? Com um número tão alto de mortes no Brasil ainda. Quando que você foi diagnosticada com câncer? Como que foi o teu tratamento? Você descobriu no início? Como é que foi? Senti necessidade de fazer uma mamografia. Eu não tinha nenhum sintoma, não tinha nada. Era aquela cruz que a minha mãe tinha tido câncer de mama. Quando foi para análise, era câncer. Ele era ainda do tipo in situ, bem no início, dentro do canal onde um dia correu leite para os meus filhos. Então, assim, eu fiz a cirurgia, daí acabei repetindo para liberar as bordas mesmo e fiz uma radioterapia. Aproximadamente 80% dos tumores são descobertos pela própria mulher no momento em que ela apalpa as mamas. Por isso, a importância da prevenção. E é aqui que entra o autoexame, que facilita a percepção de qualquer alteração na mama. É uma palpação onde os dedos comprimam a mama até que encontrem uma parte dura, a parte óssea que fica por trás do tecido mamário. E nisso é importante que a posição que a mulher adote seja de elevar o braço, porque nesse sentido a gente estica a parte muscular, deixa a mama mais espalhada e tem a possibilidade de palpar de uma melhor forma. O autoexame, ele não é diagnóstico, ele é uma forma da mulher se conhecer e naquele momento em que ela identifica uma alteração, ela vá procurar um serviço de saúde para ser orientada. É importante que a mulher se cuide, procure fazer essa palpação, não para identificar doenças ou ter um diagnóstico, mas para o autoconhecimento e para poder procurar serviços que são para esse trabalho antes de uma lesão que possa ser mais prejudicial para a saúde dela.